Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? Olá pessoal, iniciando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Agora a gente tá indo lá no Açaí, no Atacadista. E eu vou mostrar algumas coisas pra vocês lá. Então fiquem ligados, assistam até o final. Eu vou mostrar alguns valores de alguns produtos também. E vamos também na Chocolândia, vamos ver alguns preços de chocolates. Então continue assistindo o vídeo e vamos lá, pessoal. Então, pessoal, chegamos aqui no Açaí. Eu vou mostrando o produto e os preços para vocês. São três valores. É o valor em atacado, o valor que é no cartão deles e no varejo, tá? Assim dá para ter uma noção de quanto tá custando. Eu achei bem legal essa massa de pizza aqui. Deve ser boa, porque tá quase vazio aqui esse nicho. Esses são os valores dela, dessa daqui também, essa de frigideira. Eu quero muito experimentar, se vocês já comeram, deixa aqui nos comentários para saber se é boa. Essa brotinho aqui também eu já comprei e eu gostei bastante, então eu recomendo para vocês. Aqui algumas massas frescas para pastel, eu não conheci essa marca. Passando aí, atende 12h40. Aqui também a gente encontrou Rapidez, que não é da marca Rapidez, né? Esse daqui da Wikibold, eu achei bem legal o valor dele, então a gente vai levar um para testar. Aqui tem algumas cápsulas da Pilão, eu achei bem diferente o valor do varejo, o valor do do crédito deles, bem diferente, tava 17 e pouco. Tem as de três corações também, tem bastante opção. Esses são os únicos ovos que eu encontrei aqui no Açaí, que é da Ferreiro Rocher, e tá esses valores que vocês estão vendo, R$ 65,95. Aí tem o branco e tem o preto, né? Tá R$ 80 ele no cartão deles. Também tem da Kinder Ovo, que tá saindo R$ 58,50 a unidade. E também a gente vê aqui esse Lacta aqui Intense, R$ 52,10. E tem o Ferreiro Rocher normal, R$ 22,99. Aqui tem molho e polpa de tomate de 1 kg por 3 e pouco. E a de 2 kg tá 8 e pouco também. Aí tem dessas marcas aqui. Tem esses que são sachê, 11 e 9. Ketchup de 13,69, 3,5 kg. Tem esse barbecue também, 3,5 kg, 18,39. 3,3 kg, R$ 12,89 essa mostarda.
E também maionese, R$ 12,75 esse potão aqui de 3 quilos. Aqui Hellmann's de 3 quilos também por R$ 20,90. Tem também essa azeitona aqui saborosa, ela é muito boa, R$ 27,50, 2 quilos. E também tem essa de 25. Aqui algumas caixas térmicas. Tem esses valores, tem vários tamanhos também. Variedades, tem essas de isopor de 25,90, 44 litros. Essa de 21 litros, 21,30. Tem essa menorzinha também de 14,40. Ela tem 12 litros. Esse de R$ 84,90 Slick eu tenho na minha casa, um condicionador que é bem cheiroso. Não conheço os outros, mas acredito que seja bom também. Tem esse da Colle, que o pessoal comenta que é bom. Se vocês já experimentaram, deixa aqui nos comentários para saber também se é bom mesmo. Tem da Sanol de 78. Os valores estão bem parecidos. Q-Dog de 16 e pouco também. E esse neutralizante e o tonalizante é um valor diferente de R$ 18,90. E também tem esse creme de hidratação de 69 e pouco da Colle. Eu achei bem interessante. Tem o desembaraçador e o silicone, um de 28,50 e um de 34 e pouco. Tem tira-nó e banho a seco também. E os perfumes que tem variedades grandes aqui também. É, tem os valores melhores, eu achei, do que da Cobase, tá? Então, eu tô mostrando pra vocês também os cremes de hidratações. É, tem um aqui também da Colle, que eu também não conhecia. Tem esse aqui da Slick, que eu tenho aqui em casa, tá bem no finalzinho, e tá o mesmo preço que eu paguei, de R$ 12,50. É bem cheiroso ele. Do you want to know? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.